Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje vai ser uma rotina da família. Então, inscreva-se no canal, deixe o like e ative o sininho e vamos para a rotina. Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje é uma rotina da família. Vocês estão vendo aí que a Silvana está dormindo e as gêmeas estão dormindo também. E já está amanhecendo. Mas antes de começar a rotina, galerinha, se inscreva no canal, deixe o like e ative o sininho para você ficar por dentro dos vídeos. Quando eu colocar os vídeos, o YouTube avisar para vocês. Então vamos começar a rotina. Ai, gente, acabei de acordar. Hoje eu vou levar as meninas para a escola. Vou tomar um banho, botar minha roupa aqui. Vou escovar os meus dentes, pois hoje eu vou levar as meninas para a escola. Elas já estão dormindo. Vou escovar meus dentes, me ajeitar. Eu acordo elas. E mamãe já deve estar preparando o café para a gente, para me levar ela para a escola. Porque eu levo as meninas para a escola e mamãe fica em casa fazendo as coisas. Pois a gente não tem secretária em casa. Que mamãe ela gosta de fazer as coisas. Então, vou tomar meu banho. Tomei. Agora vou colocar aqui na boca, deixar meus dentinhos. Eu esqueci de escovar direito. Vou escovar direito de novo meus dentes para ficar bem limpinho, gente. Meus dentinhos. Pronto, tirei aqui. Lavar aqui minhas mãos. Pronto. Agora eu vou. Ai, vou escovar logo o cabelo. Deixa eu ligar aqui o. Pronto. Faz um pouco de barulho, as meninas vão já acordar. Sequei meu cabelo, agora vou pentear para ficar bem bonitinho. E vou acordar as meninas de toalha, porque senão elas vão me molhar. Acorda, as meninas. Oi, maninha. Já tô acordando. Oi, maninha. Vamos tomar banho? Vamos. Eu quero tomar banho na banheira. Eu quero tomar banho no chuveiro. Vamos tomar banho todas as duas na banheira. Vamos, rápido, meninas. Vocês sabem que tem que ir para a escola. Certo, certo. Aqui, toma um banho. Tenho que escovar meu dente. Deixa eu pegar aqui para mim escovar meu dente. Minha escova. Vou pegar o um negocinho de botar no meu dente para mim escovar. Eu também, se for. Desliga. Deixa eu desligar a torneira para não gastar água. Vou pegar o meu, também o meu azulzinho. Vou pegar minha escova, vou escovar, deixar meus dentes bem limpinhos. Deixa eu ligar aqui a torneira. Vou ligar aqui a torneira. Pronto. Vou lavar aqui, deixar tudo limpinho. Agora eu vou ficar tomando banho. Agora é minha vez. Já escovei o meu também. Vou lavar aqui minha escova. E lavar aqui. Pronto. Agora eu vou tomar banho, certo? Vou pegar agora o shampoo de vocês. Peguei aqui o shampoo, vou passar o shampoo em vocês. Pra vocês ficarem bem banhadinha. Pronto, vamos sair agora. Vou sair, eu vou sair. Vamos, vou secar uma primeiro, hein? Deixa eu secar essa e secar essa você. Pronto, já estou sequinha. Deixa eu pegar o pente e o secador. Deixa eu passar o secador logo no teu cabelo. Fica aí, pra mim passar. Fica aí, Bia. Agora vou passar aqui o da Bárbara. Secar aqui o cabelo da Bárbara. Depois é o da Bia. Segura aí, Bia. O secador eu vou segurar. Pronto. Da Bárbara está. Ok. Vai pra ali, Bárbara. Certo? Vou ficar aqui esperando. Vem, Bia. Que é Bia. Bia, vou secar o cabelo da Beatriz. Beatriz e Bárbara. Pronto. Pronto, Beatriz. Já tá ok. Agora deixa eu pentear. Tá lindo, Beatriz. Vai pra lá. Agora vou me sentar aqui. Vou pegar o meu tablet. Brincar um pouquinho. Ai, vou pegar o meu também. Olha, gente, não é hora de estar brincando. Vocês têm que ir pra escola. Tô te esperando, Silvana. Então tá bom. Deixa eu me vestir aqui. Me vestir. Pronto. Agora, quem vai vir? Eu vou. Pronto. Vou botar aqui. Agora eu vou botar a roupinha de vocês. Ah, eu não queria ir com essa roupa. Eu queria ir com a outra roupa, com a amarelinha. Amarelinha mais bonita. Não, você vai nessa mesmo. A gente tá vexado pra ir pra escola. Ai, gente, olha.
Eu falei que o nome das meninas é Bia e Beatriz, mas não sei se vai ser esse nome delas. Vocês poderiam escolher os nomes das gêmeas e colocar aí nos comentários? Certo? Obrigada, meninas. Então, vem se vestir, maninha. Eu não quero minha roupa igual da minha irmã. Você, mãe, mamãe gosta de vestir vocês iguais, mas eu não gosto, eu não quero, não quero. Não quero ir... Eu não quero minha roupa igual, vestido diferente, eu quero aquela amarelinha. Bota amarelinha em mim, bota. É de besteira, a menina vai igual a mim. Eu não queria, eu queria ir diferente. Mamãe disse pra botar amarelinha igual. Ai, então tá bom. Fazer o quê? Pronto, vem. Pronto. Agora vai pegar a bolsa de vocês. Essa é minha bolsa. Não, essa é minha bolsa. Essa é minha bolsa. Essa é minha bolsa, você tá pegando minha bolsa, rapaz. É não, menina, essa é minha bolsinha, que são todas iguais. Essa é minha bolsa, sim, pois pega. Você quer tanto essa bolsa, dizendo que é sua, vou lhe dar. Obrigada. Para de coisa, menina, as bolsas são todas iguais, essas são de vocês, não pode ter briga. Pronto, já peguei minha bolsa. Você colocou menos estojo dentro? Não sei, vou olhar. Ih, coloquei não, vou colocar. Você... Agora você tá com minha caneta. Eu não tô não, tá assim aqui no seu estojo, ou duas canetas. E no meu não tem caneta. Você pegou minhas duas canetas. Eu não peguei. Pegou sim. Devolve minha caneta. Ai, pega, pronto. Que briga, meninas, por caneta, por bolsa, por tudo. Coloca aqui as coisas de vocês, pronto. Ai, a minha tá pronta, eu vou arrumar a minha bolsa, pronto. Aí, parem de briga, vamos, vem aqui no braço, todas as duas. Bota outra aqui, vamos. Eita, esqueci de passar um perfume em vocês. Ai, eu quero esse rosinha, Silvana, passa esse rosinha em mim. Tá bom, vou passar. Pronto. Você, que é qual, maninha? Ah, eu quero o amarelinho. Pronto. O amarelinho. Pronto. Agora vão cada um pegar a bolsa de vocês. E vamos para a escola, que a gente já estamos atrasados. Vamos. Vamos para a escola. Vou levar essas meninas. Que na verdade, vocês ainda vão tomar café. Ah, é mesmo. Mamãe já deve ter preparado o café. E vamos. Vamos tomar o café. Oi, mamãe, bom dia. Bom dia, meninas. Bom dia, meus amores. Vamos sentar para tomar o café. Oi, papai. Oi, amor. Deixa eu segurar as bolsas dessas meninas. Senta aqui, meu amor, para você tomar o café. Certo, papai? Obrigada. Senta aqui. Para você tomar o café para ir para a escola. Certo? Senta, Silvana, para você tomar o café. As meninas já sentaram, certo? Aqui, ó, eu comprei o lanche de vocês. Para vocês tomar o café, já deixei tudo pronto, olha, todo mundo já tomou o café, só falta vocês. Deixa eu pegar aqui o suco para vocês, vou pegar da Silvana, porque vocês já estão atrasadas, gente, para ir para a escola. Certo, mamãe? Pega aí meu suco, por favor, aqui, Silvana, seu. Deixa eu pegar aqui o suco das meninas, certo, mamãe? Deixa eu pegar aqui o suco das meninas. Aqui seu pai, eu e seu pai só tá esperando vocês. Para levar vocês. É, eu só estou esperando. Vou levar as mochilas lá para frente. Para vocês. Depois vocês descem quando vocês terminarem de comer, certo? Certo, papai. Pronto, ó. O pai de vocês já levou a bolsa de vocês lá para baixo. Para colocar no carro. Agora é só vocês tomar café. Vou tomar o meu. Que delícia, mamãe. Esse hambúrguer tá. Uma delícia. Agora eu vou comer o meu. Tá gostoso. Agora eu vou comer o meu. Pronto. Agora vamos, menina, pra escola. Vamos pra escola, meninas. Vão, vocês estão atrasadas. Eu já tô indo, mãe. Tchau, mamãe. Tchau, minhas filhas. Bom dia. Bom dia, mamãe. Vou levar elas pra escola e já volto pra casa. Certo? Certo, minha filha. Agora eu vou levar ela pra escola. Vamos, meninas, papai. Vamos, papai. Vamos. Já estou aqui esperando vocês. Deixa eu abrir aqui a porta.
Pronto, abri a porta e vamos para a escola. Vamos, menina, vamos. Vai andando, você tá pesada, tá seca. Vou fechar aqui e vamos para a escola. Bom dia, professora. Bom dia, professora. Bom dia, meninas. Tudo bem com vocês? Sim, eu estou bem, professora. Vou botar minha bolsa aqui. Deixa eu me sentar aqui. Ei, professora, nós estamos muito bem. Vou botar minha bolsa aqui perto da minha irmã. Oi, professora, tudo bem com você? Tudo bom. Vou deixar as meninas aí, depois eu venho buscar elas. Certo, Silvana? Tchau. Pode deixar que eu cuido aqui das meninas, tá bom. Tchau, meninas. Tchau, maninha. Tchau, maninha. Ai, gente, tô chegando em casa. Acabei de deixar as meninas lá na escola. E agora eu vou aqui fazer minhas coisas em casa com mamãe. Papai foi trabalhar. E Isaac, acho que ele tá lá no quarto dele. Vou ajudar a mamãe, vou limpar o meu quarto, deixar tudo arrumado. E depois eu vou buscar as meninas na escola e vou comprar umas lancheiras para elas e umas coisas lá no shopping que a gente está precisando. Mas, galerinha, como o vídeo está muito grande, a rotina da família hoje fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da rotina. Essa vai ser a rotina parte 1. Então, se vocês estão gostaram dessa rotina da família, é só pedir aí rotina parte 2 da família aí, que eu vou fazer a rotina parte 2, certo? Tchau, até o próximo vídeo!